Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, eu ouvi com bastante atenção a fala dos colegas que nos antecederam, principalmente relacionada à questão da pandemia pelo coronavírus. Eu queria dizer que hoje todos os olhos do mundo eles estão voltados para o Brasil. O que está ocorrendo com relação à pandemia aqui no Brasil? Na semana passada, então há uma semana atrás, nós fizemos aí um ato de respeito a todas as vítimas do coronavírus, quando se completava 30 mil mortes. Uma semana depois, hoje nós já vamos chegar seguramente a mais de 38 mil mortes. A Itália, aliás, a Inglaterra, que é o segundo país com maior número de mortes, aproximadamente 49 mil mortes, daqui a 10 dias, provavelmente, o Brasil estará passando a Inglaterra, que inclui aí, além da Inglaterra, o país de Gales, talvez outros países, estaremos num segundo lugar vergonhoso a questão da pandemia do coronavírus. É uma tragédia o que está ocorrendo no país. Acho que é o maior desafio da história na área da saúde, é esse momento que nós estamos vivendo. Eu me lembro que no dia 31 de março deste ano, que a Casa Branca, o presidente Trump, ele vinha minimizando essa situação. E no 31 de março, ele tomou uma medida baseada no estudo e no modelo realizado pela Universidade de Washington, que convenceu o presidente americano que se ele não tomasse as medidas de isolamento, em alguns casos, inclusive lockdown, os Estados Unidos poderiam ter, num período até julho, agosto, de 1 a 2 milhões de óbitos. Os Estados Unidos têm hoje cerca de 110 mil mortes. E esse modelo que os Estados Unidos seguiu, nesse 31 de março, o Trump dizia que, mesmo com as medidas duras, poderia ter de 150 a 40 mil mortos nos Estados Unidos. Esse número vem sendo reavaliado para baixo, o que mostra que o isolamento foi fundamental, mesmo nos Estados Unidos. Folha de São Paulo, senhor presidente, deputado Demar Traiano, publicou na semana passada um estudo baseado nos mesmos critérios que ele fez para os Estados Unidos, que se o Brasil não tomar as medidas necessárias, o número vai crescer tanto que na primeira ou segunda semana do mês de agosto, nós poderemos estar chegando a 5 mil óbitos por dia, E poderemos, nesse período, ter chegado já a 160, 165 mil óbitos. Além de uma tragédia, isso nos assusta. É assustador o quadro se a gente continuar trabalhando a nível de Brasil do jeito que vem ocorrendo. Então, eu ouvi com atenção as falas, eu ouvi a fala do deputado Emerson Bacil, eu tenho o maior respeito pelo Emerson Bacil, e que ele tentou desqualificar aí a atuação da Organização Mundial da Saúde. Nós temos que reforçar a atuação técnica, a atuação científica. A gente poderia estar aqui tentando desqualificar o Ministério da Saúde, não vamos fazer isso. Lá tem técnicos excepcionais. O que nós não podemos é concordar que se esconda o número de casos. A nova metodologia que o governo Bolsonaro está fazendo, isso realmente desrespeita a todos. E nós temos que tratar essa questão, então, com responsabilidade. Hoje eu fiz um pedido de informações solicitando para verificar quanto recurso o Paraná, a nível de Secretaria de Saúde do Estado, recebeu diretamente para o combate ao coronavírus e também se outros municípios do Estado do Paraná receberam diretamente recursos. Eu conversava hoje com o diretor da Santa Casa de Londrina
e ele me dizia... Deputado Turini, 30 segundos para concluir. Ele me dizia, o diretor da Santa Casa, com essa questão do coronavírus, o número de casos que eles estão atendendo, e casos de alta complexidade no hospital, aumentou, porque o hospital universitário está atendendo mais coronavírus. E com isso, aumentou muito a despesa do hospital, em cerca de R$800 mil por mês. E não existe nenhuma compensação para esse momento excepcional que nós estamos vivendo.